comecei, já deu uma emoção. E consagrar-se campeão desse torneio, desse campeonato, melhor ainda, né? Então eu acho que todo mundo está de parabéns. É o nosso objetivo principal, chegar na final, conseguimos. Acho que todas as meninas que participaram dessa trajetória, do início ao fim, todas estão de parabéns. Eu cheguei no Botafogo tem 3 meses, é meu clube de coração, então não tinha como ter um gostinho melhor. Tão pouco tempo de trabalho, a gente recebeu todo o apoio, a estrutura que o clube ofereceu pra gente, ter esse projeto montado em cima da hora, em última hora, o convite da federação veio em cima da hora pra gente e a gente rapidamente conseguiu atender, achando que de repente não ia ter nem time pra jogar, a gente conseguiu fomentar as meninas e um grupo de pessoas que se interessou pelo projeto e apoiou e deu todo o subsídio pra gente conseguir montar isso tudo. As meninas, lembrando que elas trabalham, têm filho, têm família, dedicaram seus horários, seus dias, treinando 9 horas até 9, 10, 10 horas da noite, aqui no dia a dia, para depois chegar nos jogos, finais de semana também, 8h30 da noite, estamos saindo aqui quase 11 horas da noite, tudo isso pelo esforço junto em conjunto, a direção, a minha parte é mínima, o que importa mais é o esforço do grupo, todas as meninas que vieram treinar, da Valesquinha que chegou aí para ajudar a gente, com um nome absurdo, com a experiência fantástica que contribuiu para o nosso projeto. Olha, o último título adulto feminino foi comigo, já tem bastante tempo, então é uma satisfação enorme eu voltar a ganhar um título pelo Botafogo, não jogando, óbvio, mas trabalhando e conseguindo mobilizar uma galera para vir ao clube, revitalizar o vôlei, chamar atenção para o nosso esporte aqui dentro do clube e para fora também, para outros torcedores. Então, assim, é um dia muito especial. A gente já havia ganho no masculino e hoje ganhou no feminino. Então, nós fizemos o trabalho completo. É uma satisfação muito grande voltar a ganhar títulos pelo meu clube de coração.